Salve galera, boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um tutorial aqui do canal, tá? Eu tive vendo recentemente um vídeo do BRKZdu, no qual ele estava fazendo a gravação do console PlayStation 2 de forma nativa, com o melhor gráfico possível, né? No caso, ele estava utilizando o melhor cabo no PlayStation 2 dele, né? O melhor conversor para esse cabo, né? Para ele poder estar utilizando aí na melhor placa de captura para pegar o melhor gráfico possível. No entanto, ele não conseguiu configurar o PlayStation dele de forma que funcionasse nas resoluções de 480p, 576p e 1080p de forma nativa. No caso, o vídeo dele tinha tudo, todos os recursos para ficar perfeito, mas pela falta dessa dica ele não conseguiu fazer o vídeo, né, com o melhor gráfico possível em captura do PlayStation 2. Aí eu resolvi fazer esse vídeo, espalhando essa dica para vocês, para quem não saiba, e até mesmo para quem sabe, ou quem sabe não souber, quem puder estar tá compartilhando o máximo possível esse vídeo, galera, para que chegue no máximo de pessoas, maior número de pessoas possíveis, para até mesmo quem sabe chegar até o BRKZdu e aprender essa dica aí, e estar tá regravando de novo, que seria muito interessante, com os recursos, com as peças que ele tem, caríssimas, importadas, ele está trazendo esse vídeo na melhor resolução possível. E se jogar um PlayStation 2, tá? A melhor gravação, a mais fiel possível, beleza? Ó, caso você esteja utilizando um cabo vídeo componente PS2 HDMI ou PS2 Pound, tu já está jogando, né, com as configurações do seu PS2 em cabo vídeo componente. Todos eles são ou vídeo componente ou conversão vídeo componente para outro cabo, né? O mais usado é o HDMI. Então, primeiro de tudo, você vai abrir as configurações, tá, do seu PlayStation 2. Vai tirar, né, do vídeo componente, botar em RGB, que é o cabo AV nativo, tá, galera? E vai estar colocando o seu cabo AV, né, no seu PlayStation 2, na sua TV. Você vai trocar para o canal aí, pela opção aí de cabo AV do seu televisor, né? Porque o chip Matrix, ele abre numa resolução muito baixa. Nesses conversores componente para HDMI não funcionam, tá? Eu não sei se caso tenha um componente original, eu não utilizo, talvez funcione, tá bom? Mas no mais, aí no cabo AV não vai ter problema. Se você fizer esse procedimento, vai funcionar de qualquer forma. Aí já com o cabo AV conectado no seu PlayStation e no seu televisor, né, já no local certo ali de escolha ali do cabo AV, após já ter trocado nas configurações para poder rodar no cabo AV, você vai reiniciar o seu PS2 com o triângulo e bola apertado. Então você pressiona o triângulo e bola, liga o seu PlayStation 2, espera abrir a tela Matrix e você tira, tá, galera? Essa configuração que eu estou utilizando, ela não é a melhor configuração possível, porque depende muito do jogo que você vai jogar. Se ele é NTSCJP, é japonês, se ele é PAL 60, aí vai ter suporte até 60. Se é um jogo NTSC comum, né, americano, ou se você vai jogar um jogo de PlayStation 1 e outras configurações opcionais também. Mas, tirando todas essas variáveis, essa configuração vai funcionar de certeza, por exemplo, no Gran Turismo 4 em 480p ou até mesmo em 1080i, né? E também vai estar podendo fazer o uso aí, né, dos jogos PAL em 576p, em quais deles forem possíveis, beleza? Essa configuração funciona. Eu utilizo nos meus dois PS2. Eu demorei meses aí para descobrir como jogar o Gran Turismo 4 nessa resolução, tá? Até ver vários vídeos, vários tutoriais e encontrar o erro, né, nessa dica aí, precisava ser feita. E a gente fez e agora a gente consegue, né, jogar numa boa. Então, lembrando, galera, o vídeo é o tutorial, para quem quer saber nos mínimos detalhes. Mas para quem chegou só querendo pegar a dica, tá aí na tela a imagem o tempo todo, tá? Só bate uma print aí. Mas compartilhem, galera. Quem puder tá compartilhando, divulgando, tá? Considere aí tá se tornando um membro do canal, caso haja possibilidade. Considere agradecer, valeu demais também, né? Caso você puder e quiser, tá, galera? Deixa um like, deixa um comentário. E vamos fazer tudo pra gente compartilhar o máximo possível esse vídeo. O máximo, divulgue em todas as redes sociais. O nosso shorts também, que vai ser opção pra galera que usa só o vertical, pra quem fica só no shorts, poder estar tá utilizando também. Para a gente chegar, né, se Deus quiser, no canal do BRKZdu, para que ele possa trazer, galera,
aquele registro do PlayStation 2 na melhor resolução possível, né? Muito se fala no PS2 por ser um console fraco, mas ele em 480p e 1080i, ele bate de frente e até mesmo supera os outros consoles mais fortes aí, como o Xbox clássico, por exemplo. Tá, galera? No mais é isso, tá? Eu agradeço todo mundo aí pela presença aí, pela companhia, ter assistido esse vídeo. Acompanhe as lives aí, diárias no canal, tá? A gente vai estar voltando com as lives amanhã com força total. Beleza? E tamo junto então, galera. Um abraço aí pra todo mundo. Tchau, tchau e fui!